Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré esteja agora com você, invadindo a sua vida, o seu coração. E eu quero, nesse momento, encorajar você a apresentar diante de Deus os seus pedidos, as suas orações, as suas súplicas. E eu quero orar com você. Eu quero clamar a Deus para que Ele faça um milagre na sua vida, para que Ele levante você, para que Ele impulsione você para continuar caminhando, porque tem uma longa estrada pela frente. Você ainda vai experimentar coisas maravilhosas na sua vida. Você vai sim abraçar a sua vitória, você vai conquistar, você vai sim alcançar os seus sonhos, os seus ideais, os seus objetivos. Deus vai te ajudar, Deus vai responder às suas orações, Deus vai te conduzir e você verá a sua vida sendo tocada e transformada pelo poder de Deus. Tudo isso porque Deus é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Tudo isso porque Cristo Jesus morreu em nosso lugar e, com sua morte, com o seu sangue derramado, Ele nos resgatou da perdição do pecado e Ele nos abriu diante de Deus um novo e vivo caminho por onde nós podemos nos achegar diante do trono da graça de Deus e apresentar os nossos pedidos. Ele, Jesus Cristo, deu a vida dele por nós e deu a sua vida para que nós pudéssemos ter vida abundante, vida eterna, para que nós pudéssemos ser reconciliados com Deus. E você agora, reconciliada com Deus, você pode se achegar diante desse Pai e dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor meu Deus, diante de ti, eu quero apresentar as nossas orações. Nesse momento estamos formando uma gigantesca corrente de fé, de esperança. Senhor, nós agora estamos nos unindo para, diante de ti, como filhos e filhas, clamar para que o Senhor estenda a tua mão para nos abençoar, para nos trazer livramento, Senhor. Há tantas pessoas que estão agora com uma sensação de dor, pessoas com angústia, pessoas com medo, pessoas sendo humilhadas, pessoas passando por privações, pessoas passando por situações de perigo, pessoas sendo perseguidas. Essas pessoas precisam da tua boa mão. Essas pessoas precisam da tua intervenção, Senhor. Meu Deus, olha para cada um dos pedidos que são apresentados a ti aqui nos comentários. Pessoas de todas as partes, confiando, acreditando que tu és Deus e que tu podes responder esta oração. Pessoas acreditando que o Senhor é um Deus bom e que sim, o Senhor vai ajudá-las. O Senhor vai fazer com que elas saiam desse lugar de tristeza, de angústia, de derrota e que o Senhor vai conduzi-las em triunfo. Que o Senhor vai oferecer um futuro melhor para cada um de nós. Meu Deus, nós sabemos que o sacrifício de Cristo na cruz nos oferece essa oportunidade de reconciliação contigo. E nesse momento, eu quero pedir por aqueles que, por uma situação ou por outra, o Senhor a conhece. Por situações assim, pessoas se afastaram de ti, esfriaram na fé,
abandonaram os caminhos teus, meu Pai. E agora, elas querem se reconectar contigo. Elas querem voltar para a tua presença. Mas estão vivendo uma vida completamente fria, distante dos teus caminhos e não conseguem encontrar forças, ó Deus. Por isso eu te peço, faça agora um milagre nestas vidas e conduza essas vidas para perto de ti, para uma reconciliação, para um renovo, para uma restauração. Meu Deus, há muitas pessoas também precisando urgentemente de saúde. São pessoas que estão sofrendo em leitos de hospitais, até mesmo em suas casas, sofrendo com dores terríveis, dores que os medicamentos não conseguem tirar. Mas o Senhor tudo pode, o Senhor é o autor da vida, o Senhor pode, Pai querido, por isso eu te peço, cura estas pessoas agora, meu Deus. Estenda a tua mão sobre esta enfermidade e mande embora. Senhor, olha para cada uma dessas pessoas. Há também pessoas precisando, meu Deus, de uma restauração no seu relacionamento. Pai querido, famílias abaladas, famílias que passaram por situações de separação. Eu quero pedir, ó Deus, pela reconciliação desse casal. Quero pedir pela restauração dessa família. Quero pedir pelas crianças para que elas não sejam traumatizadas por isso. Quero pedir que o Senhor faça com que eles consigam conversar, se acertar, se perdoar e recomeçar. Senhor, estenda a tua mão, abranda esses corações. Querido Deus, faça com que essas pessoas retomem o diálogo. Livra eles, ó Deus, da influência satânica que às vezes impele para a destruição, para a separação, para o desacerto, para a contenda. Senhor, em nome de Jesus, que a tua presença, que a tua autoridade e soberania mande embora dessas vidas toda a influência maligna, todos os demônios que vieram para separar essa família, para destruir essas vidas. Senhor, não há glória nenhuma na separação, na destruição. Por isso eu peço para que o Senhor traga restauração para essas vidas. Traga restauração para esse relacionamento. Meu Deus, há muitas pessoas em busca também, ó Pai, de uma estabilidade financeira. Pessoas que passaram por abalos, por situações de desemprego, crises, e agora estão enfrentando, Pai querido, dores terríveis, humilhações. Pessoas estão, Pai querido, sem saber o que fazer. Meu Deus, em nome de Jesus, estenda a tua mão, abre portas, cria oportunidades. Que eles possam receber recursos, que eles possam ser ajudados, que eles possam, Pai querido, nesse momento, se reanimar. Abrir os olhos e vislumbrar saídas para essa crise. Meu Deus, que o Senhor possa inspirar neles pensamentos de vitória. Que o Senhor possa dar estratégias. Que o Senhor possa conduzi-los a um novo tempo de prosperidade, de fartura, de bonança. E que eles tenham tanto ao ponto de poder repartir e assim glorificar o teu nome, operando a solidariedade. Senhor, quero pedir também por libertação de vícios, pessoas que estão aprisionadas a todos tipos de vícios, ó Deus. Liberte essas pessoas, liberte-as também do pecado, liberte-as das garras de Satanás e conduza essas pessoas à tua presença, para que sejam servos e servas do Senhor e glorifiquem o nome de Jesus por meio do serviço, por meio de uma vida reta, íntegra na tua presença.
Tudo isso eu peço, Senhor, para que o Senhor glorifique o Teu nome nessas vidas e que tudo o que acontecer sirva para glorificar e exaltar o nome poderoso e santo do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. E eu quero, nesse momento, encorajar você a apresentar diante de Deus os seus pedidos, as suas orações, as suas súplicas. E eu quero orar com você. Eu quero clamar a Deus para que Ele faça um milagre na sua vida, para que Ele levante você, para que Ele impulsione você para continuar caminhando, porque tem uma longa estrada pela frente. Você ainda vai experimentar coisas maravilhosas na sua vida. Você vai sim abraçar a sua vitória, você vai conquistar, você vai sim alcançar os seus sonhos, os seus ideais, os seus objetivos. Deus vai te ajudar, Deus vai responder às suas orações, Deus vai te conduzir e você verá a sua vida sendo tocada e transformada pelo poder de Deus. Tudo isso porque Deus é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Tudo isso porque Cristo Jesus morreu em nosso lugar e, com sua morte, com o seu sangue derramado, Ele nos resgatou da perdição do pecado e Ele nos abriu diante de Deus um novo e vivo caminho por onde nós podemos nos achegar diante do trono da graça de Deus e apresentar os nossos pedidos. Ele, Jesus Cristo, deu a vida dele por nós e deu a sua vida para que nós pudéssemos ter vida abundante, vida eterna, para que nós pudéssemos ser reconciliados com Deus. E você agora, reconciliada com Deus, você pode se achegar diante desse Pai e dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor meu Deus, diante de Ti, eu quero apresentar as nossas orações. Nesse momento estamos formando uma gigantesca corrente de fé, de esperança. Senhor, nós agora estamos nos unindo para, diante de Ti, como filhos e filhas, clamar para que o Senhor estenda a Tua mão para nos abençoar, para nos trazer livramento, Senhor. Há tantas pessoas que estão agora com uma sensação de dor, pessoas com angústia, pessoas com medo, pessoas sendo humilhadas, pessoas passando por privações, pessoas passando por situações de perigo, pessoas sendo perseguidas. Essas pessoas precisam da Tua boa mão. Essas pessoas precisam da Tua intervenção, Senhor. Meu Deus, olha para cada um dos pedidos que são apresentados a Ti aqui nos comentários. Pessoas de todas as partes, confiando, acreditando que Tu és Deus e que Tu podes responder esta oração. Pessoas acreditando que o Senhor é um Deus bom e que sim, o Senhor vai ajudá-las. O Senhor vai fazer com que elas saiam desse lugar de tristeza, de angústia, de derrota e que o Senhor vai conduzi-las em triunfo. Que o Senhor vai oferecer um futuro melhor para cada um de nós. Meu Deus, nós sabemos que o sacrifício de Cristo na cruz nos oferece essa oportunidade de reconciliação contigo. E nesse momento, eu quero pedir por aqueles que, por uma situação ou por outra, o Senhor a conhece,
Por situações assim, pessoas se afastaram de ti, esfriaram na fé, abandonaram os caminhos teus, meu Pai. E agora, elas querem se reconectar contigo, elas querem voltar para a tua presença, mas estão vivendo uma vida completamente fria, distante dos teus caminhos e não conseguem encontrar forças, ó Deus. Por isso eu te peço, faça agora um milagre nestas vidas e conduza essas vidas para perto de ti, para uma reconciliação, para um renovo, para uma restauração. Meu Deus, há muitas pessoas também precisando urgentemente de saúde. São pessoas que estão sofrendo em leitos de hospitais, até mesmo em suas casas, sofrendo com dores terríveis, dores que os medicamentos não conseguem tirar. Mas o Senhor tudo pode, o Senhor é o autor da vida, o Senhor pode, Pai querido, por isso eu te peço, cura estas pessoas agora, meu Deus. Estenda a tua mão sobre esta enfermidade e mande embora. Senhor, olha para cada uma dessas pessoas. Há também pessoas precisando, meu Deus, de uma restauração no seu relacionamento. Pai querido, famílias abaladas, famílias que passaram por situações de separação. Eu quero pedir, ó Deus, pela reconciliação desse casal. Quero pedir pela restauração dessa família. Quero pedir pelas crianças para que elas não sejam traumatizadas por isso. Quero pedir que o Senhor faça com que eles consigam conversar, se acertar, se perdoar e recomeçar. Senhor, estenda a tua mão, abranda esses corações. Querido Deus, faça com que essas pessoas retomem o diálogo. Livra eles, ó Deus, da influência satânica que às vezes impele para a destruição, para a separação, para o desacerto, para a contenda. Senhor, em nome de Jesus, que a tua presença, que a tua autoridade e soberania mande embora dessas vidas toda a influência maligna, todos os demônios que vieram para separar essa família, para destruir essas vidas. Senhor, não há glória nenhuma na separação, na destruição. Por isso eu peço para que o Senhor traga restauração para essas vidas. Traga restauração para esse relacionamento. Meu Deus, há muitas pessoas em busca também, ó Pai, de uma estabilidade financeira. Pessoas que passaram por abalos, por situações de desemprego, crises, e agora estão enfrentando, Pai querido, dores terríveis, humilhações. Pessoas estão, Pai querido, sem saber o que fazer. Meu Deus, em nome de Jesus, estenda a tua mão, abre portas, cria oportunidades, que eles possam receber recursos, que eles possam ser ajudados, que eles possam, Pai querido, nesse momento, se reanimar, abrir os olhos e vislumbrar saídas para essa crise. Meu Deus, que o Senhor possa inspirar neles pensamentos de vitória, que o Senhor possa dar estratégias, que o Senhor possa conduzi-los a um novo tempo de prosperidade, de fartura, de bonança, e que eles tenham tanto ao ponto de poder repartir e assim glorificar o teu nome, operando a solidariedade. Senhor, quero pedir também por libertação de vícios, pessoas que estão aprisionadas a todos tipos de vícios, ó Deus. Liberte essas pessoas, liberte-as também do pecado, liberte-as das garras de Satanás e conduza essas pessoas à tua presença para que sejam servos e servas do Senhor e glorifiquem o nome de Jesus por meio do serviço, por meio de uma vida reta, íntegra na tua presença.
Tudo isso eu peço, Senhor, para que o Senhor glorifique o Teu nome nessas vidas e que tudo o que acontecer sirva para glorificar e exaltar o nome poderoso e santo do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor opere milagres na sua vida e que você experimente da bondade de Deus hoje aí no lugar onde você está. Se você tiver tempo para ver mais um vídeo, está aqui a dica de um vídeo que pode abençoar a sua vida. Deixe o seu pedido de oração nos comentários. Aperta o joinha, aperta o like aí e compartilhe esta oração com mais e mais pessoas. Amém.